Olá, seja novamente muito bem-vindo ao nosso programa Coração Agostiniano. Hoje, com muita alegria, o nosso programa vai trazer para todos vocês três testemunhos vocacionais muito importantes. Nessa nossa série histórica de programas que estamos fazendo, em comemoração aos 10 anos da província agostiniana do Brasil, em todos os programas vocês perceberam que muitas vezes nós falávamos a respeito da vocação. E hoje nós dedicamos este programa especialmente para falar a esse respeito, trazendo para o nosso bate-papo três frades que conosco vão compartilhar um pouco da sua vida e da sua história vocacional por um motivo muito importante. Estão comemorando os seus aniversários de ordenação sacerdotal. Frei Cristiano, celebrando 25 anos, Frei Eliseu, celebrando 50 anos e Frei Pelaio, também celebrando 50 anos de ordenação sacerdotal. E para iniciar o nosso bate-papo, nós estamos aqui hoje com o Frei Cristiano. Seja muito bem-vindo, Frei Cristiano. Muito obrigado, Frei Maciel. Então, Frei, o senhor está celebrando 25 anos de ordenação sacerdotal. Isso é, sem dúvida nenhuma, uma grande graça para a Igreja e, de forma muito especial, para nós, agostinianos, aqui no Brasil. E, começando o nosso bate-papo, eu vou pedir para que o senhor se apresente um pouco para o nosso público. Bom, eu sou Frei Cristiano, né? Me considero filho da paróquia Nossa Senhora de Fátima, em Goiânia, onde eu nasci. Foi nessa paróquia que eu recebi a minha primeira comunhão, recebi também o sacramento da Crisma, aonde eu professei os meus primeiros votos e também aonde eu recebi a ordenação sacerdotal nas mãos, né, ou seja, do finado, e que Deus o tenha em sua glória, do Antônio. Então é uma paróquia que eu tenho realmente muito grande no meu coração. E uma paróquia agostiniana, não é, Frei Cristiano? Sim, né? Ou seja, a Nossa Senhora de Fátima foi fundada pelos padres agostinianos da antiga província de Castela, né? E aonde eu comecei toda a minha história. E também foi nessa paróquia, né? Ou seja, que eu tive, entre aspas, né? Ou seja, o meu despertar vocacional. Eu digo entre aspas porque quando eu já tinha os meus 18 anos, né, o pároco, na época, chegou para mim e falou assim: Cristiano, você não quer participar do encontro vocacional? Eu virei para ele e perguntei assim: mas o que é encontro vocacional? E ele falou assim: ah, é o que os jovens que querem ser padres, né, ou seja, fazem um discernimento. Eu virei para ele e falei assim: olha, eu admiro muito a vida de vocês, mas esse negócio de ser padre não é comigo, não. Né, eu quero casar, quero ter os meus filhos, né, ou seja, quero ser arquiteto, né. E daí ele falou assim: ah, tudo bem, deixa. 15 dias depois ele chegou para mim e falou assim: olha, Cristiano, nós vamos ter aquele encontro, estou precisando de ajuda, você pode ajudar? Eu falei assim: ah, se é para ajudar, né, ou seja, eu vou, né. Só que quem ajuda no encontro também participa, né. No final do encontro ele perguntou: e aí, né, como que foi? Eu falei assim: olha, interessante, né, ou seja, perguntar qual o sentido da minha vida, essas coisas todas, né? E daí ele me deu um livro para ler. Falei assim: ah, depois você me devolve, né? Daí eu fui devolver, 15 dias depois, o livro, né? Ou seja, daí conversamos, né? Ele me deu um outro livro para ler, daí eu descobri que eu estava fazendo discernimento vocacional, né? E depois de um ano fazendo discernimento vocacional, eu entrei no seminário, né? E estou aqui até hoje. Interessante como Deus se usa de diversas maneiras para nos chamar. Para você, teve esse primeiro impulso, que foi trabalhando no encontro vocacional agostiniano e que depois se deu, como consequência, um acompanhamento vocacional que, como você mesmo disse, nem estava percebendo, mas já estava inserido neste acompanhamento vocacional. E nesse primeiro caminho, nesse primeiro discernimento, o que te chamou a atenção enquanto ser agostiniano? Olha, para falar a verdade, né, como eu sou filho de uma paróquia agostiniana, quando eu entrei no seminário, eu não tinha noção de que existiam outras congregações, né? Ou seja, somente depois, quando eu estava na filosofia, que eu percebi que existiam outros movimentos, né? Mas, sinceramente, a questão da comunidade, da fraternidade,
né? Ou seja, viver em uma só alma e um só coração, né? Isso para mim, ou seja, foi o que me cativou e o que me mantém até hoje dentro dos agostinianos, né? Ou seja, porque eu venho de uma família grande, né? Então eu não senti muita dificuldade, né? Sair da minha casa, onde eu tinha muitos irmãos, e estar no seminário, que também era uma vida fraterna, né? Então, para mim, o que marca, o que me mantém, né? Ou seja, na caminhada, é o que nos fala o nosso Pai Santo Agostinho, né? Ou seja, viver em uma só alma e um só coração, orientados a Deus. Realmente, a vida da fraternidade é o centro do carisma agostiniano. Viver na comunidade, fazer juntos a busca de Deus, para que dessa forma também nos realizemos em Deus e na vocação. Uma vocação, Frei Cristiano, que depois que você entrou no seminário, continua a se desenvolver. Então, houve esse primeiro chamado de Deus, houve a sua aceitação, e a partir do momento em que você entra no seminário, como continua o desenvolver, o desenrolar dessa história vocacional? Uma das características da espiritualidade agostiniana é que nós estejamos abertos às necessidades da Igreja, né? E depois de ordenado sacerdote, eu tenho sempre estado aberto, né, ao chamado de Deus, né, e à orientação que Deus me oferece através dos meus superiores. Então, nesses anos, eu já trabalhei em muitas cidades, né? Ou seja, já trabalhei em Campinas, no interior de São Paulo, já trabalhei em Belo Horizonte, já trabalhei em Curitiba, em São Paulo, já trabalhei em várias comunidades que nós temos, estive também trabalhando tanto em Valência, na Espanha, né? Como em Buenos Aires, né? Na Argentina, e estive também fazendo um curso de espiritualidade em Roma. Então, a vocação, né, ou seja, muitos pensam, ah, eu vou ser padre e vou trabalhar numa paróquia como paro. Não, né, ou seja, eu sou padre, pelo menos como agostiniano, e estou a serviço, né, das necessidades da ordem, né, e da província. Então, aonde, né, eu sou chamado, eu estou disposto, né, ou seja, a me entregar, a desenvolver. E isso conleva também um diálogo com Deus, né, ou seja, para você perguntar, como que eu posso fazer melhor esse trabalho, como que eu posso responder, né, ou seja, a essas exigências que Deus está me propondo. E isso é um crescimento, né, vocacional, né, ou seja, na verdade, é um crescimento na confiança, né, que eu coloco nos desígnios de Deus na minha vida. Frei Cristiano, como acabou de relatar, passou por muitos lugares, exercendo diversos trabalhos. E em todos esses trabalhos que o senhor desenvolveu e por tantos lugares que passou ao longo da sua história vocacional, nesses 25 anos como sacerdote, quais são os sentimentos que você tem hoje em relação a isso? Olhando essa sua vida toda, quais sentimentos te brotam de dizer-se, olhar para si e dizer, eu sou um frade, um sacerdote que continuo perseverando? Olha, primeiro que eu quase nunca paro para pensar, né? Realmente esse ano eu faço 30 anos como professo e 25 anos de ordenação sacerdotal. Parece que foi ontem, né? Ou seja, o tempo passa e quanto mais velho a gente fica, mais o tempo passa rápido, né? Mas o sentimento que eu tenho, né? Ou seja, nesses 25 anos, é um sentimento de gratidão a Deus e às pessoas com as quais eu tenho trabalhado. Está certo que, né, ou seja, eu não vou mentir, né, ou seja, de vez em quando você encontra, né, ou seja, os desertos na sua vida, né, ou seja, de vez em quando você encontra, né, ou seja, algumas barcas difíceis, né, ou seja, de dar o norte, né. Então, nas paróquias pelas quais eu passei, foram muitas, né, e tenho guardado no coração muitas pessoas que eu rezo como gratidão, né, porque me ajudaram muito, inclusive a descobrir o que é sacerdote, é no contato com as pessoas, né, no trabalho pastoral, né, que você vai descobrindo, né, ou seja, o como realmente servir a Deus, né, uma das características, né, ou seja, convivendo com as pessoas, você vai se adaptando, vai se moldando, né, ou seja, e vai percebendo como servir melhor a Deus a serviço dos irmãos. Muito bem. Realmente servir a Deus é um dos cernes, ou, na verdade, o fundamento principal de toda a vocação, porque é no serviço a Deus que depois se expressa também o serviço que é realizado às pessoas por meio da Igreja.
E por falar em serviço, Frei Cristiano, e tantos lugares pelos quais você passou, e hoje, onde você está, o que está fazendo? Bom, atualmente já faz 3 anos, né, que eu estou trabalhando num colégio em Montevidéu, no Uruguai, né, e ajudo na pastoral, na paróquia que nós temos, né, os dois, colégio e paróquia, se chama, né, Colégio Santa Rita e Paróquia Santa Rita, né. E para mim está sendo assim um grande desafio, né, ou seja, trabalhar, porque o Uruguai é um país muito laico, né, ou seja, inclusive dentro da igreja, né, ou seja, até eu brinco, né, ou seja, aqui no Uruguai eu fui rebatizado, né, ou seja, porque lá eles não me chamam nem de Frei Cristiano nem de Padre Cristiano, só me chamam de Cristiano, né, mas é um povo extremamente acolhedor, né, tem muitos ateus, sim, tem, né, ou seja, mas os católicos são extremamente católicos, né, ou seja, participam muito da igreja, participam muito da vida, né, e são pessoas assim que me acolheram de coração, né. Eu particularmente nesses 3 anos me considero um uruguaio, não? Então eu realmente amo o trabalho que eu estou fazendo e estou muito realizado ali. O Frei Cristiano está tão uruguaio que de vez em quando nos próprios diálogos ele começa a falar espanhol, escorrega algumas palavras e a gente brinca com ele por isso, né? Mas é um sinal realmente de uma entrega, de uma belíssima entrega a Deus, fazendo com que a sua vocação se torne um serviço verdadeiro. Entre alegrias, não é, Frei Cristiano? E entre também tantos desafios, perseverar sempre. E antes de encerrarmos esse momento com você aqui no nosso programa, caberia, talvez, que você fizesse um convite também para os jovens que nos assistem, para que, como você, tenham essa coragem de deixar-se levar pela graça de Deus, ouvindo o chamado de Deus e fazer esta caminhada. Bom, eu digo não somente para os jovens, né? Ou seja, mais para todos aqueles que nos veem, rezem pelas vocações, né? Ou seja, como nos fala o Senhor em sua palavra, né? Ou seja, pedir ao Senhor da messe que mande trabalhadores para a messe, né? A oração de cada um de vocês, né? Ou seja, é extremamente importante. E para os jovens, sim, não tenham medo, né? Ou seja, Deus nos conhece mais do que nós mesmos. E muitas vezes nós temos sonhos que são sonhos superficiais, né? Que busca simplesmente satisfazer o momento, né? Deixem, né, deixem aceitar o convite para ir em águas mais profundas, buscar a verdadeira felicidade e não simplesmente aquela que nos oferece o corpo carnal. Muito obrigado, Frei Cristiano. Como vocês sabem, no nosso programa, tudo que é bom acaba durando muito pouco, né? Então nós já vamos encerrar aqui a nossa entrevista com o Frei Cristiano, agradecendo muito a sua presença. Vocês podem perceber, hoje estamos em um cenário diferente, estamos na capela da Casa de Retiros dos Agostinianos, aqui no bairro de Parelheiros, na capital paulista, Capela Santo Agostinho, porque estamos em retiro. Frei Cristiano veio de Montevidéu para participar conosco deste retiro, e aqui nós estamos rezando por todos vocês que vão acompanhar este nosso programa, e encerramos assim, agradecidos pela sua presença, Frei Cristiano, que Deus continue abençoando muito o seu ministério, que venham outros 30 de profissão, outros 25 de sacerdócio e quantos outros mais forem da vontade de Deus. Como diz um padre venerável, né, da província, não vamos colocar limites à graça de Deus, né? Ou seja, vamos caminhando enquanto Deus nos manda e pedir realmente para vocês, rezem por nós. Rezem pela província agostiniana do Brasil, rezem pelos agostinianos, né, porque é a oração de vocês que sustenta, né, a nossa missão e a nossa vocação. Muito obrigado. Muito obrigado, Frei Cristiano. Fiquem conosco. Dentro de alguns instantes, o nosso programa Coração Agostiniano volta com mais um entrevistado. Até logo.
Olá, já estamos de volta e agora, nesse segundo bloco do nosso programa Coração Agostiniano, temos a alegria de receber conosco o nosso querido Frei Pelayo, que, como eu disse lá no início do nosso programa, é um dos nossos frades que este ano está completando 50 anos de sacerdócio. Frei Pelayo, seja muito bem-vindo ao Coração Agostiniano. Por favor, se apresente para o nosso público. Pois não. Meu nome é Pelayo Moreno Palacios, nome raro, né? Aqui no Brasil é difícil falar Pelayo. Fala, como pelado? Pelayo? O quê? Complica. Pelayo. Eu nasci em Burgos, uma cidade da Espanha, no norte da Espanha, de uma família de 7 filhos, eu sou o quinto, e uma família religiosa, né? Um contexto bem religioso, bem cristão. Então, essa é a minha ascendência. Pois é, muito bem-vindo. De uma família numerosa, saindo da Espanha para viver a sua vocação em grande parte aqui no Brasil. E como nós temos falado, Frei, nesse nosso programa de hoje, de maneira bastante específica sobre a vocação para comemorar e celebrar esses jubileus que estamos tendo na província, os seus 50 anos, os 50 anos do Frei Eliseu, os 25 anos de sacerdócio também do Frei Cristiano, nós estamos conversando um pouquinho desde lá da origem, de como começou esse chamado, como que foi isso na sua vida, como sentiu-se chamado, o que aconteceu, como foi esse processo do chamamento de Deus na sua vida? É certamente que a vocação é uma chamada, né? Deus que chama, e a gente responde. Mesmo que ainda muitas vezes possa ser uma resposta um tanto infantil, parece que a gente não é assim a resposta que você pensa que um ser chamado por Deus daria. Mas eu acho que é, porque de fato eu tinha 11 anos quando Deus me chamou. Eu andava muito na igreja, meu pai sempre, minha mãe, íamos na missa todo domingo, evidentemente. Eu assistia, ajudava muito, como coroinha. Gostava. E passava muito tempo lá ajudando, às vezes missas seguidas, uma, duas, três, quatro, cinco, porque era de hora em hora, uma, duas. Eu gostava, achava que o sacerdócio era uma coisa realmente muito digna, porque o fato de o próprio sacerdote tomar nas suas mãos o corpo de Cristo e o sangue de Cristo, para mim aquilo era o máximo que um ser humano podia fazer, né? Até falava com os meus colegas, olha, nem o presidente do país tem essa, digamos, essa grandeza, né, de poder fazer isso, eu sou sacerdote, né? Mas mesmo assim nunca senti desejo de ser padre. Mas um dia estava vendo uma exposição missionária e tinha um cartaz muito bonito, uma figura do sacerdote que era puxado por um rapaz e por outro, de um lado e do outro, né? E os dois falavam, padre, minha mãe precisa não sei o que, tal, tal, padre, sabes, pedindo assim socorro, né? E o sacerdote falava, você não quer me ajudar e ser também um sacerdote missionário? Aí eu falei, quero. Foi aquela coisa, sabes? Assim, aquele desejo de responder, quero, né? Mas foi forte dentro de mim. 11 anos eu tinha, e lembro perfeitamente, né? Aí cheguei em casa e falei para meu pai, olha, eu quero ser missionário. Aí meu pai, como? Que eu quero ser missionário? Ah, então você quer ser padre? Isso. Então, como Dom Rufino falou, Dom Rufino era o pároco da minha paróquia, né? Falei, não, mas como Dom Rufino, não. Por quê? Digo, mas ele não vai nas missões. Ele vai? Não, ele não vai, não. Então, meu pai falou, como tio, porque eu tinha um tio agostiniano, né? E eu falei, mas ele vai nas missões? Ele falou, vão, eles têm Brasil, têm Argentina. Ah, então tá bom, como tio. Aí meu pai ligou para o seminário, vieram, fizeram o exame que fazia, né? E fui para o seminário. Essa foi assim a saída da minha, digamos, a chamada, o chamado, né, da minha vocação de pequeno. E graças a Deus, eu sempre senti assim que esse chamado cada dia foi crescendo mais e mais e mais, né, e completando-se. Interessante que o Frei Pelayo, ele traz essa realidade bonita também da vocação, de que Deus, ao mesmo tempo que o chamou ao sacerdócio por meio da vida religiosa agostiniana, também com essa influência do tio, que já era agostiniano, e isso é muito bonito, mas também já desde o início te chama
a vida missionária. E o senhor está aqui no Brasil, então, como missionário. Há quanto tempo o senhor está aqui? Como que veio para cá? Recebeu a ordenação sacerdotal e já veio? Como foi esse processo de um vocacionado, de um jovem sacerdote, chegar em terras brasileiras? Foi muito, muito rico, muito rico. Porque quando eu sempre tive essa ideia de vir, não no Brasil exatamente, mas nas missões, né? E Brasil era uma das ideias, claro, né? Mas tinha um grupo de brasileiros lá conosco, que ficaram, eram 7, um curso inferior ao meu, e ficaram lá com a teologia, fizemos bastante amizade, né? Então já aquela amizade, sabes, criou também uns laços de vínculo com o Brasil, com as pessoas e tal, né? E terminando a teologia, o provincial era Nicolás Castellanos, um bispo que hoje está na Bolívia. Ele foi feito bispo de Palencia, na Espanha, e quando fez, o último que fez, Paulo VI, ele falou: eu aos 10 anos quero ir para as missões. Ele que falou. Aí o Paulo VI falou: tá bom. Dizendo, depois vai esquecer, né? Quando ele chegou aos 10 anos, ele pediu a renúncia para ir para as missões. E a João Paulo II falou: não. Aí pediu mais uma, mas na terceira vez ele deixou, e está aqui na Bolívia. Bom, ele era provincial. Aí ele me chamou e falou: bom, você vai para Santander. Santander era uma cidade muito bonita na Espanha, no norte, que nós temos lá um colégio e uma paróquia grande, bonita. Inclusive, o atual bispo de Palencia é o antigo pároco desta paróquia, agostiniano. É um agostiniano também, que sucedeu ao Nicolás. Total, ele me disse: você vai para lá? Eu falei: olha, eu vou onde você me mande, não tenho problema nenhum. E vou muito contente. Mas eu gostaria de ir no Brasil. Ah, é? Se é possível, se não, também. Falou: não, não, eu vou lá visitar as casas, as comunidades lá na Argentina, no Brasil. Na volta, falamos, né? Conversamos. Falei: ah, tá bom. Aí na volta vem e me falou: oh, então você vai Santander, né? Tá certo? Falei: lembras? O quê? Você ainda. Aí ele lembrou, né? Você ainda quer ir no Brasil? Digo: já, aquilo que te falei, se é possível, eu vou onde você me manda, não tem problema. Mas gostaria assim. Ah, tá bom, porque não tinha muita gente que queria vir para cá, na verdade, na época, né? Aí então eu vim, e ele me falou assim: ó, você vá, qualquer coisa que tiver, qualquer problema que tiver, me fala, assim, volta para cá imediatamente, não tem problema, né? Eu: tá bom, tá bom. 50 anos vai fazer agora, né? 50 anos aqui no Brasil. Isso é bastante interessante, que no primeiro bloco vocês perceberam que nós temos um frade brasileiro que hoje é missionário no Uruguai. E aqui nós temos um frade espanhol que há 50 anos é missionário aqui no Brasil. E sem dúvida nenhuma é uma riqueza da vocação, o doar-se, como o Frei Pelayo está falando, da medida que for necessário, conforme a vontade de Deus aonde for chamado e enviado. E Frei, durante todos esses anos aqui no Brasil, quais foram os trabalhos que o senhor teve, em que trabalhou, por quais lugares passou? Aí vai ficar cumprido. É, vai ter que fazer um resumo agora, porque são 50 anos, né? Então. Por isso eu digo. Primeiro fui a Rio Preto, né? O primeiro destino. Dizem que sempre a gente tem aquele carinho, né? E tenho, realmente, por a cidade e pelas pessoas de lá, não só a cidade, as pessoas principalmente, né? Porque fui recebido com muito carinho, com muito afeto e trabalhei com muito entusiasmo e muita ilusão. E depois de 2 anos lá, aí me mandaram para o seminário, aqui em Bragança Paulista. Fiquei 6 anos, né, de formador e promotor vocacional, etc. Né? E depois estive de novo, voltei para Rio Preto. Fiquei aí 8 anos de diretor e 2 de vice-diretor. E aí já fiquei de vice-provincial, né? Mais 8 anos, 2 mandatos seguidos também. E depois eu estive, assim, fiz uma parada. Estudei um pouquinho patrística, tinha estudado um pouquinho Santo Agostinho aqui na USP com filosofia, né? E eu queria completar a parte de teologia de Agostinho, pensando que era muito diferente, e não é, né? A gente percebe que é uma só, a filosofia e a teologia de Agostinho. Mas foi muito bom, porque isso me deu assim uma bagagem grande para mim, principalmente. Eu nunca busquei ser, nem ter, nem aparecer, nada. Simplesmente
poder me preparar melhor para servir melhor, né? Isso era sempre foi e continua sendo o meu, digamos assim, desejo, né? Poder servir a Deus através da sua igreja e através do seu povo, porque ele que me chamou para esse serviço, né? Sim, muito bonito, Frei. E agora, atualmente, qual é a sua missão? Onde você vive e o que faz? E depois que voltei de Roma, né, aí a gente ficou no seminário também. Aí fizemos aquela que você participou também, né, equipe para organizar a nova província brasileira, né, aquela federação brasileira. E eu fiquei, me colocaram de coordenador daquela equipe. Aí fiquei, quantos anos? 6, 7. E depois também trabalhando no seminário. E eu, ultimamente, do seminário, passei à paróquia Parque Novo Mundo Santa Rita, na qual estou muito feliz e muito contente, né? É muito bonito. De fato, a vocação, quando a pessoa se entrega, e o Frei Pelayo é, dentro da nossa província, um exemplo e um testemunho verdadeiro de entrega, de missão, de perseverança, porque é a partir desse testemunho e dessa entrega que a Igreja de Deus vai sendo construída e a missão do Cristo Bom Pastor continua no nosso mundo. E nós somos muito gratos ao Senhor Frei Pelayo pela sua missão, pela sua entrega, pela sua vocação. E agora, para já encaminhar para o final desse nosso segundo bloco, eu gostaria apenas que o Senhor falasse um pouco desses sentimentos que hoje te tomam ao celebrar os 50 anos de ordenação sacerdotal e também deixando uma última mensagem a todos os que nos acompanham. É, a principal é de gratidão imensa a Deus, porque foi Ele que me chamou, e Ele que me trouxe aqui, certamente, né? Eu muitas vezes me tenho questionado e digo, bom, por que você me mandou aqui, né? Por que estou aqui depois de todos estes anos? Porque poderia ter voltado, né? Certamente, sempre tive as portas abertas para voltar na minha província, lá na Espanha, ou em qualquer outro lugar, né? E continuar o trabalho religioso, sacerdotal. Mas Ele sempre me deu aquela força para continuar aqui, né? E eu sempre escolhi ficar aqui, porque vi que aqui havia mais necessidade. Inclusive, talvez agora na Espanha seja o lugar que mais precisa também sacerdotes, né? Quem sabe, daqui a província possa enviar também gente um futuro amanhã, né, para que saia mais vocações. Mas o que eu quero deixar claro é que é um processo de fé. É um processo de fé. Quando você acredita naquele Deus que te chama, que te dá vocação, que é o Deus Trindade, e o faz por amor, por amor. É uma imensa dívida que nós temos com Ele, uma imensa dívida, né? A imensa dívida de um Deus que se faz homem, que dá sua vida por ti e que te ama tanto que ainda, inclusive, te chama a seu serviço, né? Não só te faz filho, mas te chama a servir ao lado dEle. Isso, para mim, é uma, digamos assim, uma grandeza muito grande, né? Por outro lado, eu não ganho nada com isso, assim, de dinheiro, de nada, mas você vê que a graça que Deus te dá é tão grande e te faz tão feliz, né? Que não tem como pagar. E essa dívida que nós temos, todos os homens com Deus, por ter dado sua vida por nós, nunca pagaremos, né? E menos ainda, Ele ter me chamado ao seu serviço. Então, estou imensamente grato a Deus e agradeço porque Ele me tem feito crescer muito na minha fé. A minha fé de pequeno era uma fé de criança, evidentemente, né? Mas foi crescendo cada vez mais e chegando realmente a uma compreensão melhor daquilo que Ele me pedia, daquilo que Ele é, mesmo que Deus ainda é incomensurável, nunca chegaremos a conhecê-lo, só face a face, como nos diz nosso Pai, né? Santo Agostinho, quando chegamos lá. Mas a gente já percebe cada vez mais, né? Como esse Deus, a grandeza desse Deus, como imenso o seu amor, como nos quer. E como Ele se derrama realmente quando tu verme, podemos dizer assim, queres dar alguma coisa e vês que muitas vezes falhas, erras, fazes justamente aquilo que não queres e queres aquilo que não faz, como falava Santo Agostinho, né? A vontade cindida, né? Aquela vontade que muitas vezes quer, mas não consegues, né? E mesmo assim, Ele sempre está voltando e dando-te aquela força para você continuar e dizer, não, não te preocupes. Isso é para que você reconheça que você sozinho não tem força. É a minha graça que faz em ti. E tudo aquilo que nós fazemos e aquilo que a gente, digamos assim, realizou, é Deus através de nós que realiza. Quando você se abre, né? Quando você se coloca à disposição dEle. E Ele faz sua obra imensa, né?
no mundo, que é levar o homem a ele, que para isso nós fomos criados, né? Certamente. Frei, muito obrigado. Nós estamos realmente muito agradecidos pela sua presença no nosso programa de hoje, mas muito mais do que isso, pela sua vida, pela sua vocação, por todos esses anos de doação que ajudou com uma parcela muito grande a construção da nossa província aqui no Brasil. Esses 10 anos que estamos celebrando hoje tem muito da sua pessoa e do seu trabalho. Por isso, muito obrigado. E muito obrigado a todos vocês que estão nos acompanhando até agora. Fiquem conosco, daqui a pouco nós vamos voltar com o último bloco do nosso programa de hoje. Até já! De um abismo de trevas surge uma luz resplandecente que hoje para o mundo fulgura. Que hoje para o mundo fulgura. Agostinho, vítima outrora do erro, é hoje celebrado com honra pela Igreja. Com honra pela Igreja. Ouvindo o apelo de Deus, escolhe o caminho de Cristo e recebe as águas do batismo. E recebe as águas do batismo. Coloca sua eloquência a serviço da verdade e com seus escritos condena o passado extravio. Confirma a fé, corrige os costumes, sua palavra destrói o erro e o vício. Emudece Fortunato, Manés e Donato, dobram-se fulgor da sua palavra, dobram-se o fulgor de sua palavra. Aquele mundo decadente, desejoso de vãs opiniões e dominado pelas heresias, e dominado pelas heresias, começa a produzir frutos abundantes quando Agostinho asparge pela terra o fulgor da fé, pela terra o fulgor da fé. Seguindo as normas dos apóstolos, regulariza solícito a vida dos monges, a vida dos monges. Seus irmãos nada tinha de próprio, viviam em comum, numa mesma casa, numa mesma casa. Para a salvação de muitos, ele cultivou durante toda a vida as virtudes. Morreu ancião e repousou com seus pais. Nada deixou em testamento. Aquele que nada tinha de próprio, pois os seus bens usavam, eram em comum. Eram em comum com seus irmãos. Salve modelo de sábios,
luz de Cristo, voz celeste, pregoeiro da vida, luz dos doutores, os que te chamam, Pai, seguindo-te como guia, possam alcançar a vida eterna na glória dos santos. Amém. Olá, já estamos de volta agora com o nosso terceiro e último bloco do programa de hoje. Estamos recebendo agora com muita alegria o nosso querido Frei Eliseu. Vocês vão se recordar do Frei Eliseu lá do nosso primeiro programa, que ele esteve aqui conosco já falando sobre o Beato Padre Mariano e todo o seu processo. Frei Eliseu, seja muito bem-vindo. Obrigado. E eu preciso, antes de fazer as perguntas ao Frei Eliseu, retificar um item. Eu disse que o Frei Eliseu está fazendo 50 anos de ordenação sacerdotal, mas na verdade o Frei Eliseu está comemorando 50 anos da profissão religiosa, que é o dia em que ele emitiu os votos de castidade, pobreza e obediência, tornando-se assim um religioso. Há 50 anos atrás. Um 12 de setembro de 1973. Que maravilha, Frei, que maravilha. E como que surge na sua vida a vocação agostiniana? Pues na realidade surge na minha própria família, sempre uma família tradicional, religiosa, com muitos exemplos, diríamos, de pessoas consagradas a Deus. Eu tive um tio, irmão da minha mãe, morreu faz pouco tempo, com 101 anos, Eliseu, como eu, como ele. E sempre religioso, sacerdote, agustiniano, e para mim desde criança foi um exemplo, alguém que eu queria ser como ele, De fato, muitas vezes me perguntava, você que quer ser de maior? Eu, religioso, agustino, como meu tio. E essa foi, digamos, a primeira impressão e que eu segui, diríamos que até hoje. E como aconteceu isso? Você pediu para entrar para a casa de formação, o seu tio passou e te levou. De onde brotou esse desejo e como você chegou até a casa de formação? Em que cidade você entrou na formação? Bueno, pues, como estava dizendo, sempre esse interesse por ser religioso existia desde criança. Meus pais sempre apoiaram isso. Inclusive, tínhamos mais família, primos carnais de minha mãe, que eram também agustinianos, um tio de meu pai, outro tio de minha vovó, sacerdotes, então havia aí já uma base, certamente. E quando chegou, digamos, a idade de entrar no seminário menor, que então se entrava com 11, 12 anos, minha família estava em um vilarejo, já em León, na Espanha, norte, se trasladou para uma cidade maior, chamada Valladolid. E lá, eu fiz meu primeiro curso no instituto, e o segundo curso eu já fui à la casa de formação. Como eu queria ser como meu tio, o colégio este estava em Palencia, onde muitos agustinianos estudamos, então eu fui para lá, e aí iniciei, estive 5 anos, até meus 17 anos, que aí então foi quando fui aprovado para ir ao noviciado. Que interessante. É bonito que nós estamos percebendo que a vocação, ela nasce do seio da família. Por isso que nós sempre falamos o quanto é importante rezar pelas famílias, para que tenhamos famílias católicas, famílias que busquem a Deus, famílias que participem da igreja e que também semeiem no coração dos seus filhos, pela oração e pelo exemplo, o germe da vocação. Frei, depois dessa sua entrada no seminário, na casa de formação dos agostinianos, como que continuou esse processo? O que você estudou? Por quanto tempo esteve lá nessa formação? E consegue se lembrar um pouquinho dos sentimentos que brotaram quando você fez os seus primeiros votos, se tornando agostiniano? Até chegar aos votos, tivemos esses 5 anos então no seminário menor, com acompanhamento espiritual, com os padres que estavam lá.
a gente aos poucos iba vendo que é uma possibilidade real. Eu cada vez me sentia melhor, cada vez estava mais identificado com aquilo de ser religioso um dia. E assim chegou o momento de passar para o noviciado. Então, a entrevista com os formadores e demais, eles viram então que as minhas aptidões eram boas para entrar no noviciado, e assim foi. Então, eu fui no ano 72 para o Mosteiro de Santa Maria de la Vid, allá em Burgos, e aí fiz o ano de noviciado. O ano de noviciado foi intenso, meu mestre foi alguém que hoje é venerable, está também em um processo de beatificação, padre Agustín Liébana, uma grande pessoa, uma pessoa entusiasta, e então com ele a gente se sentia realmente que merecia a pena viver a vida religiosa. Aquele homem convencia, não eram palavras, convencia com suas atitudes, com sua forma de ser. E nos entusiasmou, a mim em concreto me entusiasmou grandemente, e mais, inclusive era companheiro de estudos do meu tio, e então havia uma afinidade maior, E então, para eles sempre lembravam coisas da entrega de, ou seja, era sempre idealizado, eles tocou viver a Guerra Civil Espanhola, então foi uma situação que tiveram que lutar muito pela sua vocação, e aquele homem estava convencido. E aí eu me lancei então para fazer o noviciado, chegou o momento então de dar esse passo da profissão religiosa, e foi de grande emoção, foi realmente muito lindo e muito intenso, digamos, porque te encontravas, digo, é Deus que me está chamando. Então a gente pediu sempre forças, que Deus nos dera graça para seguir adiante, e aí fizemos a profissão religiosa 12 de setembro de 1973. Há quase 50 anos então que serão celebrados no setembro desse ano, 50 anos enquanto religioso agostiniano, uma vida de entrega, uma vida de amor e uma vida dentro da qual o Frei Eliseu tem se tornado uma figura bastante icônica para nós agostinianos. Eu vou contar um segredo dos nossos bastidores. Pelo seu nome, Eliseu, que foi um grande profeta, nós costumamos chamar também o Frei Eliseu de nosso profeta, né? Nós o chamamos assim, de profeta, porque também, inclusive com a sua própria vida e com seu testemunho, continua a anunciar essa grandeza e essa beleza do reino de Deus. Frei, realmente a sua vida é um dom e a sua vocação é um dom que aqui no Brasil tem sido muito frutuosa, saindo de lá da Espanha para chegar até aqui e dar testemunho e ajudar a formar a nossa província. E por falar sobre isso, como que o senhor veio parar, vamos assim dizer, aqui no Brasil, para ser religioso agostiniano aqui no Brasil? Realmente foi algo insospeitado, alguma coisa que não estava preparada, não. Depois de 23 anos que eu estive destinado no seminário menor onde eu estudei, depois com o tempo voltei lá como formador. 23 anos seguidos naquele lugar. E depois já o provincial me mandou para o mosteiro onde eu fiz a filosofia e o noviciado. Aí estive 4 anos como vicemaestro dos novicios, como hospedeiro, uma casa também de religiosidade, de tranquilidade, de reflexão. E o provincial, já quando me fez este segundo destino, ele queria enviar-me a outro país, igual a Argentina. Bueno, estava disposto, só que tinha sofrido um ataque de diverticulitis, uma situação muito crítica, e estava na revisão por 6 meses, por 1 ano, e eu pedi ao provincial, poderia ficar 1 ano a menos até que a gente tenha feita todas as revisões, esteja bem, e vou para lá. Mas tudo bem, mas te vou a mudar de casa. Tudo bem, mudei para a La Vid, foi fantástico, aquela experiência foi grandiosa também, muito linda. Quando passou 1 ano, eu vi a situação, revisões médicas, não, está bem, volta daqui a 5 anos. Eu ligo para a província, oi, isto me estão comentando. Estou aberto, já posso ir para a Argentina agora mesmo. Não, o caso é que estás aí muito bem, estás fazendo uma boa labor, continua. Quando terminaram os 4 anos, digo, já está, Argentina. E vem o provincial e diz, oh, eu pensei mandar-te a Brasil. Fiquei com os olhos de prato, como Brasil? Não era Argentina, como foi? Não, aí agora são muitos, não precisam essa ajuda, mas Brasil sim, naquela época. Tudo bom. Estou disposto, vou para lá. Não, não, penso um pouco as coisas. Não me ordenou. Vai lá.
pensa um pouco as coisas. Não, não, já estão pensadas. Se você me pedir isso, eu sempre fui de obediência, eu vou para lá. E aqui me lancei com 51 anos. Justamente cheguei à véspera da beatificação do Padre Mariano, um 4 de novembro de 2006. Então entrei, ao dia seguinte, na catedral, toda a cerimônia, com os cardeais, bispo, anúncio, todo mundo. E eu me entreguei também ao Padre Mariano. Digo, Mariano, leva-me da mão neste grande Brasil. Não? E aí me entreguei também com toda vontade, com toda a segurança de que eu não estava no vazio, que Deus estava também comigo. E aí me lancei e te prometo que sou feliz. É interessante, Frei, nessa sua fala, que existia dentro do seu coração alguns outros planos, algumas perspectivas, até por aquilo que os seus superiores haviam falado antes, né? Mas Deus muda esses planos e hoje o Senhor está conosco aqui nas nossas terras brasileiras há tanto tempo, já desde 2006, portanto. E quais são os sentimentos que hoje o Senhor traz, enquanto religioso agostiniano, celebrando esse jubileu de 50 anos de profissão religiosa, vivendo conosco aqui nesta província que você também ajudou a construir? Pois é tudo como uma ação de graças a Deus, por ter permitido que eu forme parte agora desta província brasileira. De fato, quando se constituiu, havia possibilidade de adscrição ou afiliação. Eu pensei seriamente, digo, minha província na Espanha queria realmente formar uma província aqui no Brasil. Digo, este é o momento. Precisamos pessoas com votos solenes e demais. Digo, me vou a lançar, porque ao final, eu penso, trabalhamos todos para o mesmo. Todos em Espanha, aqui, em Malta, em qualquer lugar, trabalhamos para o mesmo. Então, eu me afiliei, nesse caso, renunciei a pertencer à província de Espanha e estou totalmente pertencendo à província do Brasil. Todo alegria, todo uma situação, digamos, de que acho que estou no caminho certo, nunca me senti assim, digamos, abandonado. Vamos, há momentos de crise, de incertidão, tudo bem, mas sabendo em quem confio, a quem me entrego e que ele não me deixa sozinho. E agora sim, aqui foram muitos retos, muitas coisas que eu em Espanha tinha fugido. Cargos de responsabilidade e coisas essas, allí éramos muitos, era mais fácil viver mais tranquilamente, sim, com muitos cargos e responsabilidades que também teve, mas não assim maiores de superiores. Não? E aqui éramos poucos, eu me falei, me perguntava a mim mesmo, digo, para que você veio aqui ao Brasil? Com condições? Não, então se vens aqui é para fazer tudo o que possas fazer, né? Sabendo que não tens muitas aptidões, não tens muitas habilidades, mas hoje sempre repito e falo para muitas pessoas que Deus não escolhe os capacitados, não capacita os escolhidos. E desde aí, pois, me entrego nas mãos de Deus. Digo, queres que seja superior aqui, que seja pago, que seja não sei que coisas? Por Deus, Deus que sabe. Eu estou aberto a que Ele faça comigo o que Ele quiser. E hoje o senhor está fazendo o que aqui no Brasil? Qual que é a sua missão principal? Pois neste momento estou destinado na casa de Santo Agostinho, a residência provincial. Seria, digamos, o superior da comunidade, o prior que falamos. E ao mesmo tempo sou párroco de uma pequena paróquia que se chama Santa Rita de Cássia. E ao mesmo tempo, pois, vice-postulador também, a parte, para levar as causas de canonização do Padre Mariano. E essa é um pouco, a parte de outras coisas que vão caindo da diocese, que dão mais cargos, mais responsabilidades, então a gente está aberto com a graça de Deus que nos possa manter firmes. A vocação é serviço, não é, Frei? Então, uma vez que o religioso professa os votos, ele se coloca a serviço do reino de Deus e da vida da igreja, e dessa maneira tão bonita que o Senhor está fazendo e dando para todos nós um verdadeiro testemunho. E nós, como província agostiniana do Brasil, temos que agradecer muito a sua vida, a sua presença, o seu ser profeta entre nós, na nossa província, e pedir a Deus que continue te abençoando muito. Obrigado. E de maneira muito especial, hoje agradeço também a sua presença no nosso programa. Celebrando os 10 anos da nossa província, temos a alegria também de celebrar os seus 50 anos, seu jubileu de ouro de profissão religiosa. Muito obrigado, Frei, pela sua presença em nosso programa.
Amém. Vamos lá. Muito obrigado a todos vocês também que nos acompanharam até aqui. Muito obrigado por participarem conosco dos nossos programas. Que Deus abençoe a todos. Fiquem com Deus e até o próximo programa Coração Agostiniano. Que Deus abençoe.